de verde com água e sabão. Recebeu as flores que roubei em Praga em plena primavera. Ela lia alguma coisa de Eric Arthur Blair e pensou que os porcos fossem resistir à alcomordomia. A pintura não enfeita, instrumenta minha guerra. Ofensiva e defensiva contra o inimigo. Preencheu seu diário com letras e a dor, por ter sido traído e percebeu que estava sozinho. Ela lia alguma coisa de Eric Arthur Blair, percebeu que cada passo seu era monitorado. A pintura não enfeita, instrumenta minha guerra. Ofensiva e defensiva contra o inimigo.